No Saber Direito é sobre direito constitucional. Nas cinco aulas você acompanha uma análise panorâmica da Constituição Federal de 1988. Quem apresenta o curso é o professor e advogado Paulo Machado. Tudo isso agora no Saber Direito. Olá pessoal! Já estamos praticamente íntimos, né? Vamos agora para a aula de número 3. Aula de número 3 que é uma continuação do nosso curso. Para você que começou a assistir aí no YouTube pela aula de número 3, pelo canal do Saber Direito, saiba que nós já tivemos duas aulas, aula de número 1, aula de número 2. Esse é um curso sobre é um curso que eu intitulei de Análise Panorâmica da Constituição Federal de 88, uma visão geral da carta Constitucional de 88, ou da, simplesmente da Constituição Federal de 88. Essa expressão carta, né, o Supremo Tribunal Federal tem colocado ela muito dentro do contexto de Constituições, promo, de constituições otorgadas. Né? Então, uma análise panorâmica da Constituição Federal de 88. E essa aula do número 3 é naturalmente uma sequência das duas primeiras aulas que eu convido você a assistir, caso ainda não tenha feito. Ó, na aula de número 1, eu abri dizendo. Eu abri dizendo, ó, tópico de número 1, um, direito constitucional. 1.1, noção. 1.2, origem formal. 1.3, eu coloquei lá ideias centrais. 1.4 eu coloquei lá é, é, objeto de estudo. 1.4.1, eu coloquei o significado de Constituição. 1.4.2, eu coloquei evolução constitucional brasileira. Tópico de número 2. Aí eu fui para o 2 e coloquei lá a análise panorâmica da Constituição Federal de 88. Aí eu mostrei as três partes da Constituição. Texto preliminar, texto permanente e texto transitório. E aí fiz três observações sobre é, essa análise panorâmica da Constituição. Duas sobre o preâmbulo e uma observação sobre a existência ou não de hierarquia entre o texto principal e o texto. É, transitório. Então, veja que a aula 1 foi muito interessante. Eu fui para a aula de número 2, que eu abri falando sobre o tópico 2.1, onde eu dei uma visão sobre os princípios fundamentais do nosso título de número 1 da Constituição. E aí, eu fui para o 2.1.1, onde eu fiz uma análise comparativa dos artigos 1º, 3º e 4º da Constituição, dos fundamentos, dos objetivos e dos princípios das relações internacionais. Eu fui para o 2.1.1, onde eu falei de súmula vinculante e uso de algemas. 2.1.2, onde eu falei da tripartição do poder. E é, no 2.1.2.1, no ponto 1, eu estabeleci, veja, é, 2.1.2.1, eu falei sobre os principais teóricos da tripartição do poder. 2.1.2.2, eu falei sobre, eu estabeleci uma noção sobre a tripartição do poder. E no 2.1.2.3. Eu falei sobre uma visão moderna de Constituição. Então, essa foi a nossa aula de número 2. Também está muito interessante. Agora, na aula de número 3, nós vamos para o tópico, para você que está anotando no caderno, 2.3. No tópico 2.3, nós vamos falar sobre, nós vamos estabelecer aqui uma visão, vamos fazer uma análise, visão dos direitos e garantias fundamentais. Visão dos direitos e garantias fundamentais. O assunto mais cobrado em prova para quem vai fazer concurso público e assunto interessantíssimo para o seu cotidiano, para você, penso para você que não é da área do direito. Ok? Vamos então para uma super análise dos direitos e garantias fundamentais? Dois, visão sobre direitos e garantias fundamentais. 2.3.1, anote para mim aí no seu caderno assim, ó 2.3.1. Coloque, é, crimes... Inafiançáveis, imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Olha só, corta para mim aqui, ó. Crimes inafiançáveis, crimes imprescritíveis e crimes insuscetíveis de graça ou anistia. Anote isso aí no 2.3.1. Inclusive, coloque aí para mim, ó, abre parênteses e coloque Constituição Federal, artigo 5, incisos 42 a 44. Constituição Federal, artigo 5º, incisos 42, 43 e 44, 42 ao 44. Perfeito? Esse é o 2.3.1. Queridos, olha só. Se liga no movimento. No 2.3.1, eu vou falar de crimes que são inafiançáveis, imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Mas perceba que os crimes que eu vou mencionar agora, nem todos eles são imprescritíveis e nem todos eles são insuscetíveis de graça ou anistia, porém todos serão inafiançáveis. Todos os crimes que eu vou citar agora são inafiançáveis e alguns deles são, além de inafiançáveis, imprescritíveis e alguns deles, além de inafiançáveis, são insuscetíveis de graça ou anistia. E é justamente isso que causa muita confusão para quem está estudando para concurso público, e também causa muita confusão para aquele indivíduo que está advogando e, de repente, quer promover uma ação judicial na defesa de seu cliente. É uma visão que ajuda no concurso público, mas que tem tudo a ver com o seu dia a dia tudo a ver com o seu cotidiano. Queridos, olha só. Observe bem: o tráfico ilícito de entorpecentes, o terrorismo, a tortura. E os crimes hediondos são crimes inafiançáveis. E, além de inafiançáveis, eles são insuscetíveis de graça, anistia, fiança. É, já falei, né? Já tinha falado em inafiançáveis. São insuscetíveis de graça, de anistia e, segundo o Supremo, também de induto. Queridos, ó, tráfico, terrorismo, tortura e crimes hediondos. São inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Beleza? E o crime, deixa eu falar para você aqui, ó, e o crime de racismo, e o crime de ação de grupos armados, civis ou militares, contra a ordem constitucional e o Estado Democrático de Direito, esses crimes, além de inafiançáveis, eles são imprescritíveis. Então observe, ó, eu falei para você aqui, falei para você aqui o seguinte: tráfico, terrorismo, tortura e crimes hediondos são inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou anistia. E aqui para facilitar para você, eu falei o seguinte: racismo e ação de grupos armados, civis ou militares, contra a ordem constitucional, e o Estado democrático de direito, são inafiançáveis e imprescritíveis. Tá gravando aí? eu vou facilitar para você, né? Porque é muita coisa para você lembrar na hora da prova, é muita coisa para você lembrar estando advogando, mas são assuntos que você precisa saber, porque são relevantíssimos, seja para o concurso público, seja para o seu dia a dia. Ó, bem comigo aqui na outra câmera, onde eu vou facilitar o seu estudo. Vou facilitar o seu estudo. Olha só, querido. Se você quiser lembrar dos crimes que são inafiançáveis, e insuscetíveis de graça, anistia e também de induto, você vai pensar assim, ó. Ó. TTTH não aceita GAF. TTTH não aceita GAF. E eu ainda vou acrescentar dizendo, mas aceita prescrição. TTTH não aceita GAF, mas aceita prescrição. Gente! Eu criei esse mnemônico aí para você não esquecer jamais. Anote no seu caderno, logo abaixo aí do 2.3.1. Logo, logo abaixo do 2.3.1. Não esqueça de anotar isso aí. Não esqueça de anotar. TTTH não aceita GAF, mas aceita prescrição. Como assim, Paulo? É o seguinte: TTTH. Até o pessoal aqui, as câmeras aqui já se ligaram. T de tortura. Outro T de tráfico e outro T de terrorismo. TTT. E o H de hediondos. TTTH, eu falei, não aceita GAF. Por que não aceita GAF? Coloca aqui, TTTH, e aí não aceita GAF, quatro setinhas. O G, não aceita graça. O A, não aceita anistia. O F, não aceita fiança. E o I, não aceita induto. Entendeu aí? TTTH, não aceita GAF. Você nunca imaginou que pudesse ser tão fácil, né? TTTH não aceita a GAF, mas aceita a prescrição. Ou seja, o tráfico, terrorismo, tortura e crimes hediondos não aceitam graça, anistia, fiança em duto, mas prescrevem dentro de determinado prazo. Se o indivíduo não for punido, existe a possibilidade do crime prescrever, do Estado perder o direito de punir esse cara. É, é o cara que praticou um crime hediondo, aqueles crimes lá de, da Lei 8.072, de 90, cara praticou, por exemplo, homicídio qualificado. Se ele não for punido dentro de determinado tempo, existe a possibilidade. cara, ó, pra, houve a prática de, do feminicídio. Houve a prática de um homicídio é, de um indivíduo que era integrante da Polícia Militar por conta dessa condição dele ser integrante. Tudo isso aí é crime mediodo. Existe a possibilidade de prescrever. Então, senhores, TTTH não aceita GAF, mas aceita prescrição. Anotou? Agora, aqui na outra Câmara. Aqui na outra Câmara. Eu vou ensinar você a lembrar dos crimes que, além de inafiançáveis, são imprescritíveis. Queridos, ó, aí você vai pensar assim, ração. Ração não aceita FIP, mas aceita GAI. Ração, é isso mesmo. Ração não aceita FIP, mas aceita GAI. Por que ração, Paulo? O R é de racismo e ação, se você lembrar, de ação de grupos armados. Civis ou militares contra a ordem constitucional, estado democrático de direito. Isso nada mais do, nada mais é do que um golpe de estado, né? ração, racismo e ação de grupos armados. A ração não aceita FIP, puxa duas setinhas, não aceita FIP. FI de fiança e não aceita P de prescrição. Não aceita FIP, não aceita fiança, não aceita prescrição. Mas aceita GAI. Aceita o quê, Paulo? GAI. O G aceita graça, o A aceita anistia. E o I aceita o quê? Isso mesmo, induto. Se ligou no movimento? Nessa câmera aqui, ó, nessa câmera eu ensinei para você que TTTH não aceita GAF. Não aceita GAF, mas aceita prescrição. E nessa outra câmera aqui, ó, na minha câmera 1, eu falei para você se ligue no movimento que ração não aceita FIP, mas aceita GAI. E assim você grava quais são os crimes inafiançáveis, quais são os crimes... É, imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Você viu que todos são inafiançáveis. Mas alguns são imprescritíveis, outros são prescritíveis. Alguns são insuscetíveis de graça ou anistia, outros são suscetíveis de graça ou anistia. Essa dica é legal, né? Então deixa ela anotadinha no seu caderno aí para você nunca mais errar isso. Então olha só, se liga no movimento. TTH não aceita GAF, mas aceita prescrição. Ração não aceita FIP, mas aceita GAI. Essa é a dica no 2.3.1. Essa é a visão, uma visão rápida sobre o artigo 5 da Constituição Federal. Uma visão sobre os direitos e deveres individuais e coletivos. Ok? Anota no seu caderno para mim aí, 2.3.2. Como é que é, Paulo? 2.3.2. Anote para mim aí: cargos privativos dos brasileiros natos. Cargos privativos dos brasileiros natos. Anote aí no seu caderninho. Você sabe quais são os cargos privativos de brasileiros natos? E aí, você que está fazendo o primeiro semestre do curso de direito, segundo, terceiro, está empolgadão, né? Está na pilha. Você é magistrado, você é defensor público, você é advogado. Nós precisamos de sonhos para nos mantermos vivos. Sonhe sempre, sonhos sempre. Sonhe sempre. Papai do céu está sempre olhando para você. Então, se esforce, se esforce, mas, acima de tudo, sonhe. Porque se você tiver um sonho, naturalmente você vai perseguir através do seu esforço. Queridão, então olha só, voltando aqui. 2.3.2. Você sabe quais são os cargos privativos de brasileiros natos? Eu vou lhe dizer. Quem responde essa pergunta é o artigo 12, parágrafo 3 da Constituição Federal. Que nós precisamos combinar para uma visão completa com o artigo 89, inciso 7 da Constituição Federal. E até seria interessante nós darmos uma passada pelo artigo 222 da Constituição ao falarmos desse tema. É. Paulo, quais são os cargos privativos de brasileiros natos? E aí, já consultou? Vem para mim aqui. Já consultou aí quais são os cargos privativos de brasileiros natos? Já Deu Ctrl F aí na Constituição, ou Ctrl L, a, lei, é, a depender do local onde você esteja. Queridão, seguinte: cargos privativos de brasileiros natos. Olha só, são vários. Segundo o artigo 12, parágrafo 3, veja quais são os cargos. Ministro do STF. Ministro do Supremo Tribunal Federal é um cargo privativo de brasileiro nato. Então, os 11 ministros do Supremo Tribunal Federal são brasileiros natos. Ok? É, além desse. Tem mais, Paulo? Tem presidente da República e vice. Presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal. Anotou aí? Além desses aí, Paulo, tem mais tem carreira diplomática. Carreira diplomática, oficial das Forças Armadas. Oficial das Forças Armadas. Anotou aí? É, tem mais, Paulo? Tem ministro da Defesa. E além de ministro da Defesa tem mais algum aí? Ó. Não temos propriamente cargos, mas nós temos algumas funções reservadas para brasileiros natos, lá no artigo 89 que fala do Conselho da República. Então veja só. Vem para mim aqui, ó. Querido, eu falei para você aí, ó. Ministro do STF, presidente da República, vice-presidente da Câmara, presidente do Senado Federal, carreira diplomática oficial das Forças Armadas e ministro da Defesa. Esses são os casos privativos de brasileiros natos, segundo o artigo 12, parágrafo 3 da Constituição Federal. Mas olha só, eu sempre gosto de chamar a atenção também para o artigo 89, inciso 7. Por quê, Paulo? Porque o artigo 89, ele consagra no direito brasileiro o Conselho da República, que é um órgão de aconselhamento do presidente. O presidente da República, em determinadas situações, precisa de receber conselhos. E a Constituição estabeleceu um órgão de aconselhamento lá no artigo 89. Esse órgão que está lá, que eu já disse o nome, Conselho da República, ele será composto pelo menos por 14 pessoas. Quais são elas, Paulo? Acompanha comigo aqui, ó. 14 pessoas no Conselho da República, só para você entender o que eu estou falando. Nós vamos ter lá, pessoal, o vice-presidente da República, nós vamos ter o presidente da Câmara, nós vamos ter. O presidente do Senado. Beleza? Além disso, tem mais, Paulo? Tem. Nós vamos ter lá também o ministro da Justiça. Além disso, nós temos líder da maioria da Câmara, líder da, minori, da minoria da Câmara, líder da maioria da Câmara e líder da minoria da Câmara. Líder da maioria do Senado, líder da minoria do Senado. Perfeito? Aí já temos oito. E além disso, vamos ter lá seis cidadãos. Seis cidadãos. Como assim seis cidadãos, Paulo? Seis cidadãos dois, sendo dois escolhidos pelo presidente, dois escolhidos pela Câmara e dois escolhidos pelo Senado Federal. Dois eleitos pela Câmara, dois eleitos pelo Senado e dois escolhidos pelo presidente da República. Então, ó, vice-presidente da República, presidente da Câmara, presidente do Senado, ministro da Justiça, líderes da maioria e da minoria da Câmara e do Senado, dá quatro cargos, e mais seis cidadãos. Quem é o cidadão, Paulo? Cidadão é todo aquele que tem título de eleitor e está em dias com as obrigações eleitorais. Ok? Diz a Constituição Federal, e é aqui que eu queria chegar, mas eu tive que falar de todo o Conselho. Diz a Constituição que essas funções aí, a função de ser um indivíduo que vai participar do aconselhamento do presidente, ela tem que ser exercida por cidadão brasileiro nato. Senhores, quando a Constituição disse seis cidadãos. Ela não estava exigindo, a princípio, brasileiros natos. Porque para ser cidadão basta ter tido de eleitor. Mas ela quis ser mais específica e disse seis cidadãos brasileiros natos. Então, ao lado dos cargos privativos de brasileiros natos, que eu já tinha citado, eu quero que você coloque para mim aí também. Eu quero que você coloque para mim aí também essas seis funções. Essa, esses seis, essas seis funções que serão. É, eu quero que você coloque. Desculpe, eu quero que você coloque esses seis cidadãos que vão integrar o Conselho da República. Paulo, mas é muita coisa para eu lembrar. É interessante isso aí que você falou, mas é muito difícil lembrar. É, o pessoal fala muito para mim no presencial. Paulo, como é que eu vou lembrar disso na hora da prova? Ou então você que está me assistindo aí, depois quer lembrar para comentar com os amigos, né? Se é que alguém conversa sobre o direito constitucional, conversa. É, e como é que eu faço para lembrar? Eu vou lhe ajudar, quer ver? Olha para mim aqui. Se você quiser lembrar de todos esses cargos e dessas funções lá no Conselho da República, olha a dica do professor para você. Olha a dica do PM para você. Se liga. Você vai acessar o site. Olha só. Eu brinco muito com isso em sala de aula. Você vai acessar o site: mp3.com.6. Pronto. mp3.com.6. Não tem como errar, gente. Não, você faz força para errar. Você vai para a prova e eu vou errar para mostrar para o Paulo que dá para errar, você não erra. É só acessar o site e nem precisa de internet no celular para acessar esse site. Porque isso é só uma brincadeirinha para você lembrar dos nomes, né? MP3.com.6. Olha só, o M. MP3.com.6. O primeiro M. Ó, ministro da STF. P3. São três presidentes: presidente da República, presidente da Câmara, presidente do Senado, além do vice-presidente. Ponto .com o C é de carreira diplomática, o, o de oficial das Forças Armadas e o outro M é de ministro da Defesa. Ponto 6, porque o 6 é para você lembrar dos seis cidadãos que vão integrar o Conselho da República que precisam ser brasileiros natos. Então, olha para mim aqui, ó. Veja, querido. Ficou fácil agora, fala a verdade. mp3.com.6, para você lembrar quais são os cargos privativos de brasileiros natos. E aí, tá se ligando no movimento? Está aprendendo um pouquinho mais de Constituição? Porque eu já falei para você sobre o surgimento do movimento constitucionalista. Eu já passei pela Grécia, pelo Estado Hebreu, já passei por Roma. Eu já falei para você sobre Áustria, de onde surgiu o jurista Hans Kelsen. Nós demos uma passeada também é, em possíveis estadas do presidente da República Federativa do Brasil e outros países onde ele vai ter que seguir os princípios das relações internacionais essa é a ideia do curso fazer uma análise panorâmica da Constituição Federal de 1988 falamos da tripartição do poder falamos dos crimes inafiançáveis e de graça e prescritivos falei agora dos cargos privativos de brasileiros natos tudo isso tudo isso para que você vá se ligando para que você para que não seja aquela aula chata onde o professor fica falando, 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 você não grava nada, não anota nada. Isso é muito monótono, né? O importante aqui é que você não só entenda o conteúdo, mas guarde algo para a sua vida, para que seja produtivo em um concurso público que você vá fazer, para que seja produtivo lá na sua faculdade e para que nós sejamos didáticos para você que não é da área do direito, mas gosta de acompanhar esse programa maravilhoso que é o programa Saber Direito. Queridos, tudo bem, tudo bem. Falei para você sobre aqueles crimes, sobre os cargos. Agora vem comigo para o tópico 2.3.3. Isso mesmo. Tópico 2.3.3. Que tópico é esse, Paulo? Nós vamos falar agora sobre condições de elegibilidade. Isso mesmo. Condições de elegibilidade. Onde é que eu encontro isso, Paulo? No artigo 14, parágrafo 3 da Constituição Federal, lá no capítulo que fala sobre os direitos políticos. Condições de elegibilidade. Então vai vendo que esse assunto está é interessante. Nós falamos dos crimes, falamos dos casos privativos de brasileiros natos e agora no nosso tópico 2.3.3 eu vou falar sobre condições de elegibilidade, ou seja, condições para que o indivíduo seja eleito no Brasil. Você sabe, você que está me assistindo aí, você sabe quais são as condições para que você seja eleito? Eu vou lhe dizer agora. Queridos, são muitas as condições estabelecidas lá no artigo 14, parágrafo 3o. É outro assunto que o pessoal pena para conseguir lembrar. Mas depois da aula de hoje, você não vai mais penar, não. Você vai lembrar com muita facilidade. Quer ver? Ó, pleno exercício dos direitos políticos. É o primeiro. Alistamento eleitoral é o segundo. Idade mínima, que eu vou comentar aqui qual é para cada cargo. Idade mínima para assumir, a depender do cargo que você quiser disputar. Além disso, domicílio eleitoral na circunscrição do pleito. Além disso, filiação partidária. Tem mais, Paulo? Tem. Nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado. Querido, então olha só: são vários. São várias as condições para que o indivíduo seja. Eleito. Pleno exercício dos direitos políticos, tá anotando aí? Alistamento eleitoral, idade mínima, domicílio eleitoral na circunscrição do pleito, filiação partidária, e nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado. Para você não esquecer, vou falar na outra câmera aqui, ó. Pra você não esquecer, eu tenho uma dica. Tenho. Você deve ficar imaginando que eu não faço nada da vida, eu só fico montando essas loucuras aí pro cara não esquecer, né? Não, mas eu faço outras coisas também. Queridos, mas ó, para facilitar a sua vida, você vai pensar no pai do Finac. A loucura aí criada por mim, ó, pai do Finac. Se você lembrar do pai do Finac, você lembra quais são as condições para que o indivíduo seja eleito. É mesmo, Paulo? é pai do Finac, ó, P, pleno exercício dos direitos políticos. A, alistamento eleitoral. I, Idade mínima. Do domicílio eleitoral na circunscrição do pleito. FI, filiação partidária. E o NAC, nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado, você deve ter percebido que eu falei, inclusive, nessa ordem, né? Pai do FINAC. Porque aí fica fácil lembrar. Você não precisa de papelzinho. Você não precisa de cola lá na faculdade, não. Basta lembrar do pai do FINAC. Essa vai ser a sua cola. Sua cola vai estar aqui, ó na sua mente que o papai do céu deu para você, é aí que vai estar a sua cópia, pai do finac. Beleza? Aí, olha só. Olha só, querido. É, se você lembrar do pai do finac, você lembra das condições de elegibilidade. Deixa eu fazer uma análise rápida dessas condições para que o indivíduo seja eleito. Deixa eu fazer essa análise com você. O P é, como eu disse, é para lembrar do pleno exercício dos direitos políticos. Então é o seguinte, o indivíduo, o que, é que a Constituição quer dizer aí? O indivíduo que perdeu ou teve os direitos políticos suspensos, ele não pode ser eleito. O indivíduo que perdeu ou teve os direitos políticos suspensos, ele não pode ser eleito. Então, se você analisar o artigo 15 da Constituição Federal, você vai ver lá quais são os casos de perda, quais são os casos de suspensão dos direitos políticos. Se o indivíduo se encontra em uma daquelas situações lá, ele não pode ser eleito. Não temos tempo aqui para fazer toda a análise lá do artigo 15, mas o artigo 15 diz mais ou menos o seguinte. É vedada a cassação de direitos políticos cuja perda ou suspensão só se dará nos casos de cancelamento da naturalização por sentença judicial transitada e julgada, incapacidade civil absoluta, condenação criminal transitada e julgada enquanto durarem seus efeitos, Recusa de cumprir a obrigação legal a todos impostos ou prestação alternativa nos termos do artigo 5º, inciso 8. E improbidade administrativa nos termos do artigo 37, parágrafo 4. Pronto, falei na ordem o artigo 15, incisos 1, 2, 3, 4 e 5. Beleza? Ó, oh, queridos, observem bem, observem bem. Ali no artigo 15 tem casos de perda e casos de suspensão. Se o indivíduo incorrer em algum caso de perda ou em algum caso de suspensão, ele não pode ser eleito porque ele não estará na plenitude do exercício dos direitos políticos. Ok? Show de bola? Eu não vou analisar é, cada um dos incisos lá do artigo 15, porque não, não temos tempo, não está dentro do nosso objetivo aqui hoje. Perfeito? Mas se ele está lá, ele não está na plenitude do exercício dos direitos políticos. Ó, o segundo, olhando aqui na outra câmera, o segundo é o A de alistamento eleitoral. Queridos, para ser eleito, o cara tem que ter título de eleitor. É por isso que eu digo. Todo elegível é eleitor, mas nem todo eleitor é elegível. Não é lindo isso, gente? Para dizer para namorada, você aí que já não fala alguma coisa romântica para sua esposa há algum tempo, diga para ela, querida: Todo elegível é eleitor, mas nem todo eleitor <laughs> é elegível. Ela vai gostar de escutar isso. É sério. Então, todo aquele que Pode ser votado, tem o direito de votar, mas nem todo aquele que vota pode ser votado. É, isso aí. Então, querido, tem que ter título de eleitor. Agora, o fato de ter título de eleitor não quer dizer que pode ser votado, né? Por exemplo, o analfabeto, ele pode votar, mas não pode ser votado. Se ligou? Anotou aí? Então, vou mudar de câmera aqui. Para falar do I. Idade mínima. Qual é a idade mínima para ser eleito, Paulo? Depende do cargo. Depende do cargo. É, certa situação, estava lá mexendo na rede social, encontrei uma dica da professora de direito constitucional, uma excelente professora. Aliás, se ela estiver me assistindo, beijo no coração. Não a conheço pessoalmente, mas admiro o seu trabalho. Professora Flávia Bahia. A professora Flávia Bahia dá uma dica bem legal, bem legal, é, sobre a idade mínima para o preenchimento de determinados cargos. É, qual a dica? É um telefone. Você já tinha anotado dois, né? Eu vou te passar mais um. 35, 30, 21, 18. É só anotar aí que você não confunde, não. 35, 30, 21, 18. Telefone fixo. 35 anos é a idade mínima para ser presidente, anote aí, para ser presidente, vice-presidente e senador. 30 anos para ser governador ou vice-governador. 18 anos para ser vereador. Veja que eu pulei, né? 18 anos para ser vereador. E 21 é o que sobrou. O que, é que sobrou? prefeito e vice, prefeito e vice, deputado, federal, estadual ou distrital. E, além disso, o que mais, Paulo? Nós temos também, nós temos também, juiz de paz. Atualmente, os juízes de paz não têm sido eleitos. Os tribunais de justiça têm criado regras próprias, porque falta a regulamentação do texto constitucional para que os juízes de paz possam ser eleitos. Mas, existe a previsão constitucional da idade mínima de 21 anos para que o indivíduo possa ser, ele, possa ser eleito para o cargo de juiz de paz. Beleza? Então, com isso, você grava é, a idade mínima. Ô galera, se liga no movimento. É, além da idade mínima, e eu quero fazer uma observação. Faça uma observação aí abaixo de idade mínima, vai estruturando o seu caderno para você que está anotando. Faça uma observação dizendo assim: segundo o TSE posição que já foi confirmada pelo Supremo, tá? Segundo o TSE, a idade mínima deve ser conferida no momento da posse, deve ser conferida no momento da posse. Porque tinha muita gente que dizia que era no momento da registro da que era no momento do registro da candidatura, alguns diziam que seria no momento da eleição, alguns diziam no momento da diplomação. Veio o Supremo Tribunal Federal, veio o TSE e disseram o seguinte: não, na verdade, é, a idade mínima deve ser conferida no momento da posse. Então, é possível que um camarada com 17 anos seja eleito para vereador, desde que ele complete 18 anos até o momento de sua posse. Entendeu aí? Gravou? Querido, idade mínima, e depois eu fui para domicílio eleitoral na circunscrição do pleito. Domicílio eleitoral na circunscrição do pleito. Veja. Se o indivíduo quer ser eleito presidente da República, o título de eleitor dele pode ser de qualquer local do país. Se ele quer ser eleito governador do Estado da Bahia, ele tem que ser, ele tem que ter título de eleitor em qualquer local do Estado da Bahia. Se ele quer ser, se ele quer ser eleito no município de Salvador na Bahia, o título de eleitor dele tem que ser de Salvador. Então cuidado, o título de eleitor do indivíduo é que é levado em consideração para efeito de domicílio eleitoral. Cuidado, deixa eu falar para você aqui, ó. Cuidado, muito cuidado com o seguinte: o que a Constituição exige, e o TSE já falou muito sobre isso, o que a Constituição exige é o título de eleitor e não o domicílio civil. Pode ser que o indivíduo more no Rio de Janeiro e seja eleito no estado de Minas Gerais. É possível isso? Porque pode acontecer, excepcionalmente, do domicílio eleitoral ser, se encontrar em local diverso do domicílio civil. Afinal de contas, o Código Civil admite a pluralidade de domicílios. E nessa ideia de pluralidade de domicílios, naturalmente, o indivíduo vai escolher onde ele quer o seu título de eleitor. Então, é possível que o indivíduo, eventualmente, tenha. É, esteja morando no Rio de Janeiro e seja eleito no estado de Minas Gerais, porque o que importa é o domicílio eleitoral e não o domicílio civil. Então, cuidado para você não confundir isso. Beleza? Anotou aí? Então, mudando de câmera aqui, queridos, para te falar o seguinte. Analisamos aí o dó. Agora, queridão, é, pai do FINAC. O FI é de filiação partidária. Ou seja, o Brasil não admite a candidatura avulsa ou candidatura autônoma. Se você quiser se candidatar, se você quiser ser eleito presidente, deputado, senador, prefeito, sei lá, você precisa estar filiado a um partido político. Ah, Paulo, eu não gosto de partido político. Ah, então não tem como ser eleito, porque você tem que estar filiado a um partido político. Queridos, temos apenas uma exceção que você pode colocar é, em uma observação abaixo aí do fi de filiação partidária. Temos apenas uma observação aí. Você pode anotar assim, ó. Vou, vou, vou ditar e aí você depois é, acompanha o raciocínio. Veja. O Brasil não admite a candidatura vulsa. Vírgula. Salvo a do militar da ativa com mais de 10 anos de serviço. Salva a do militar da ativa com mais de 10 anos de serviço. Entendimento do Tribunal Superior Eleitoral. Perfeito? Anotou aí? Então tá que eu estou querendo dizer aí é o seguinte, pessoal, a regra é essa, o indivíduo não pode ser eleito sem estar afiliado a um partido político, mas o militar é uma exceção, porque o Tribunal Superior Eleitoral e o Supremo tiveram que fazer uma adequação daquilo que dizia o artigo, ou diz, o artigo 14, parágrafo 8º, com o que diz o artigo 142, parágrafo 3 inciso 5. Veja só. Eu vou lhe dar o resumo, tá? Para não deixar você sofrer. Eu já sofri para aprender, então não vou deixar você sofrer. É assim, ó, se o militar tem menos de 10 anos de serviço, se o militar tem menos de 10 anos de serviço, para ele poder concorrer, ele tem que pedir baixa e aí ele vai ter que se filiar a um partido político e concorre. Então esse cara não é a nossa exceção. Militar com menos de 10 anos de serviço, ele pede baixa, se filia e pronto, é, ele pode concorrer. Agora, se o cara tiver mais de 10 anos de serviço, aí o artigo 14, parágrafo 8º diz que ele vai ser, ele não tem que pedir baixa, ele vai ser agregado, ou seja, vai ser afastado temporariamente. Vai ser afastado temporariamente para disputar a eleição. Mas o fato dele estar afastado temporariamente não quer dizer que ele não esteja na ativa. Então, ele não pode se filiar a um partido político. E, portanto, ele não poderá disputar é, estando filiado. Então, como é que a gente resolve essa parada? Como é que a gente resolve? Da seguinte forma. Segundo o TSE, posição confirmada pelo Supremo, segundo o TSE, o indivíduo, o indivíduo vai até um partido, e aí, imagina o seu partido aí, PSDB, PT, PMDB, é, sei lá, PROS, querido, o indivíduo vai até um partido e autoriza esse partido fazer o registro da sua candidatura. Ele vai disputar pelo partido, mas sem estar afiliado. A este partido. É isso aí. Então imagine ó, que eu seja um militar ativo com mais de 10 anos. Se eu quiser concorrer, não preciso pedir baixa, que equivale a pedir exoneração no meio civil. Não preciso. Eu vou ser agregado, afastado temporariamente. E como é que eu faço para concorrer se eu não tenho partido, Paulo? Eu autorizo um determinado partido a registrar minha candidatura e aí eu concorro. Se eu ganhar, naturalmente eu vou ter, eu vou, ser, eu vou receber o meu diploma, eu vou ser diplomado, ali no mês de novembro ou dezembro. Eu, no momento que eu receber o diploma, diz a Constituição que eu estarei passando para inatividade. E como estarei passando para a inatividade, agora eu posso me filiar e naturalmente vou me filiar a esse partido é, pelo qual eu disputei as eleições. Entendeu aí? Essa é dica master, né? Para você é, naturalmente debater em alto nível nas rodas jurídicas e para você também acertar questões de concurso público, que eu sei que o nosso público é grande nesse sentido. É, galera, e fechando, é o NAC. O NAC, Nacionalidade Brasileira ou Condição de Português Reparado. Tome cuidado, olha só, vem comigo aqui. Tome cuidado, tome cuidado, com a ideia da nacionalidade brasileira. Porque o artigo 14, parágrafo 3 fala de nacionalidade brasileira para que o indivíduo seja é, eleito. Mas, deixa eu te falar aqui, ó, na outra câmera. Mas, mas, na verdade, atentai bem, é, se você combinar o artigo 14, parágrafo 3 com o artigo 12, parágrafo 1 você vai perceber que os portugueses, indivíduos lá de Portugal, que estiverem equiparados para o exercício de direitos com brasileiros, eles também podem disputar cargos eletivos. Sempre lembrando que portugueses equiparados, eles estão equiparados a brasileiros naturalizados, então, eles não poderão disputar cargos privativos de brasileiros natos. Então, o português é equiparado, vamos imaginar que o Cristiano Ronaldo, jogador de futebol, se equipare com o brasileiro, queridão, ele não poderá disputar o, aqueles cargos lá que eu indiquei, MP3.com.6. Não poderá. Aqueles ele não poderá disputar. Mas ele pode, Paulo, é, disputar outros cargos, como deputado, senador? Pode, ele pode ser deputado ou senador, não pode ser presidente da Câmara. Presidente do Senado, presidente da República. Então, gente, para ser eleito no Brasil, nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado. Ou condição de português equiparado. Então, quero que você deixe isso bem anotadinho aí. Então, queridão, olha só o tanto de informações que eu já coloquei aí no seu caderno, ou já coloquei no seu coração para você que não está anotando. Primeiro, ó, na Câmara 1. Um. Nós colocamos aí no 2.3.1, nós colocamos no 2.3.1, é uma análise bem bacana dos crimes inafiançáveis, imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Aí eu disse, TTTH não aceita GAF, mas aceita prescrição, ração não aceita FIP, mas aceita GAI. Aqui na câmara de número 2, eu vou lembrar para você o 2.3.2. Onde eu estabeleci uma visão aí sobre os cargos privativos de brasileiros natos. E aí, só para facilitar e para nós revisarmos aqui, nós falamos assim: MP3.com.6, para você lembrar dos cargos privativos de brasileiros natos. Tá lembrado? E aqui na câmera 3, eu vou lembrar para você, eu vou lembrar para você que nós falamos do 2.3.3, que foi sobre as condições de elegibilidade. E aí eu falei, ó, você tem que lembrar do pai do FINAC, que são as condições para que o indivíduo seja eleito para é, determinado cargo em nosso Brasil. Ok? Show de bola? Então olha só, queridão, é, essas dicas aí, muito importante, essa visão para nós, para, o, para a compreensão desse tema, é, no qual estamos, análise panorâmica da Constituição. Federal de 1988. Depois de tanta informação, nós vamos parar um pouquinho para eu escutar o que que o nosso é, estudante quer saber. Vamos ver o que que o pessoal em casa ou nas ruas está querendo saber dentro do que nós estamos estudando. Vou me sentar aqui para escutar o é, que que essa pessoa vai perguntar. Vamos lá. gostaria de saber se os crimes hediondos são imprescritíveis. E aí, os crimes hediondos são imprescritíveis? Sim ou não? Crimes hediondos são imprescritíveis? Queridos, aí é só lembrar daquela dica, né? TTTH e o H é de hediondos. Não aceita graça, anistia, fiança e indulto, mas aceita prescrição. Então, os crimes hediondos, respondendo aí para você, os crimes hediondos. Eles prescrevem, eles são prescritíveis, diferentemente do crime de racismo e de ação de grupos armados, que são crimes que não se sujeitam é, à prescrição. Beleza? Anotou aí? Então vamos para a nossa próxima pergunta. O cargo de ministro das Relações Exteriores é privativo de brasileiro nato? E aí? O cargo de ministro das Relações Exteriores é privativo de brasileiro nato? Galera, muita gente, muita gente erra a resposta para essa pergunta. Porque veja só, a carreira diplomática tem um chefe, e o chefe sem dúvida é o ministro das Relações Exteriores. Agora tome cuidado, porque a Constituição exigiu a condição de brasileiro nato, a Constituição Exigiu a condição de brasileiro nato para aquele que é integrante da carreira diplomática. Mas, para esse cargo que não é de carreira, o cargo de ministro das relações exteriores, a Constituição não fez a mesma exigência. Então, a resposta para você, de forma simples, é a seguinte: ó, a Constituição não estabeleceu como privativo de brasileiro nato o cargo de, de ministro das relações exteriores. Assim como não é privativo de brasileiro nato e as pessoas confundem muito, o cargo de ministro da Justiça, Então, ministro da Justiça e ministro das Relações Exteriores não são cargos privativos de brasileiros natos. Quando falar em ministro, você vai lembrar, ministro do STF, ministro do STF, então já perceba que ministro do STJ pode ser brasileiro naturalizado, OK? E além disso, você vai lembrar também do ministro da Defesa, ministro da Defesa. Antigamente nós tínhamos Ministério da Marinha e do Exército da Aeronáutica. A emenda constitucional número 23 de 99 acabou com isso. Hoje nós temos os comandos da Marinha do Exército da Aeronáutica subordinados ao Ministério da Defesa. E, senhores, para o indivíduo ser comandante do Exército da Marinha e Aeronáutica, tem que ser brasileiro nato, porque ele tem que ser oficial das Forças Armadas. E para o cara chefiar tudo isso aí, sendo ministro da Defesa, ele também precisa ser brasileiro nato. ok? Então, ministro da Defesa e ministro do STF. Ministro da Justiça e ministro das Relações Exteriores, não. Beleza? Então, queridão, vamos para a próxima pergunta. Eu gostaria de saber se é possível que alguém preencha todas as condições de elegibilidade e ainda assim seja inelegível. Gente, que pergunta interessante! É possível que alguém preencha todas as condições de elegibilidade e ainda assim seja inelegível? É possível que o indivíduo preencha todas as condições que nós listamos aqui do artigo 14, parágrafo 3, e ainda assim seja inelegível? Sim, é possível. Parecia óbvia a resposta, mas não é não. Não é não. Queridos, porque é, além de preencher aquelas condições que nós brincamos chamando pai do FINAC, além de preencher todas aquelas condições, o indivíduo não pode incorrer em nenhuma das chamadas inelegibilidades, sejam elas absolutas ou relativas. É. Além de preencher as condições de elegibilidade, ele não pode incorrer em uma das inelegibilidades, inelegibilidade, absoluta inelegibilidade relativa. É isso aí? Por exemplo, o indivíduo ele tem 36 anos, 36 anos. ele está na plenitude do exercício dos direitos políticos, alistamento eleitoral. Esse indivíduo tem a idade mínima para ser presidente da república. É domicílio eleitoral na circunscrição do pleito. Ele é afiliado a um partido. Ele tem nacionalidade brasileira. E como eu disse, tem 36 anos. Esse cara pode... ele preencheu todas as condições para ser presidente. As condições do artigo 14, parágrafo 3 Ele pode ser eleito presidente da república? Pode ou não? Não pode. Por que não, Paulo? Ele preencheu todas as condições de elegibilidade, sim. Mas ele incorreu em uma inelegibilidade absoluta. Qual, Paulo? Ele é analfabeto. Se ele é analfabeto, ou se ele é conscrito durante o período do serviço militar obrigatório, ou se ele é estrangeiro, com exceção dos portugueses equiparados, ele é inelegível de forma absoluta. Então, mesmo que ele preencha todas as condições de elegibilidade, ele não poderá ser eleito presidente da República. Quer ver outro exemplo também? Outro exemplo é o seguinte: nós temos as chamadas inelegibilidades relativas. A inelegibilidade relativa pode decorrer. Ó, nós temos inelegibilidade relativa decorrente de motivos funcionais para o mesmo cargo e para outros cargos, inelegibilidade relativa, inelegibilidade relativa, por motivo de casamento parentesco ou afinidade, inelegibilidade relativa, decorrente de lei complementar, inelegibilidade relativa decorrente da condição de militar. Vou pegar uma delas aí como exemplo. Queridos, o indivíduo às vezes preencheu todas as condições de elegibilidade, para o cargo de presidente da República, só que ele já foi duas vezes presidente da República, duas vezes seguidas. E se ele foi duas vezes presidente da República, ele não pode ser uma terceira consecutiva. Ele tem que esperar pelo menos quatro anos para voltar a disputar a presidência. Então, veja, reforçando a resposta: o indivíduo pode preencher todas as condições de elegibilidade e ainda assim ser inelegível? Pode, isso é perfeitamente possível. Beleza? Tranquilo? espero ter ajudado na resposta aí ó então galera depois depois de tudo que nós vimos vamos revisar vamos fazer mais uma revisão aí pessoal depois da resposta que nós damos que nós demos para as perguntas vamos lá ó 2.3 visão sobre direitos e garantias fundamentais 2.3.1 nós falamos aqui pessoal sobre crimes inafiançáveis Imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. O pessoal do estúdio aqui já até memorizou, não aguenta mais ouvir falar disso. Mas a ideia é essa, fazer você fixar é, toda a informação. E aí nós vimos: TTTH não aceita gafe, mas aceita prescrição. Tráfico, terrorista, tortura e crimes hediondos não aceitam graça, anistia, fiança e induto, mas aceitam prescrição. E nós vimos que racismo e ação de grupos armados, civis ou militares. Contra a ordem constitucional, o Estado Democrático de Direito, o que eu chamei de ração, não aceita FIP, fiança e prescrição, mas aceita graça, anistia e indulto. Perfeito? É, queridos, nós vimos no tópico 2.3.2 é, uma visão sobre os cargos privativos de brasileiros natos. E aí eu mostrei para você. Que nós podemos lembrar dos cargos privativos de brasileiros natos a partir daquele mnemônico. MP3.com.6, M de ministro do STF, P3 de presidente da República e vice-presidente da Câmara, presidente do Senado. É, eu estou vendo aí que você já está falando tudo, gostei. O C de carreira diplomática, o ódio oficial das Forças Armadas, outro M de ministro da Defesa e o 6, sei, aquelas seis funções a serem exercidas por cidadãos lá no Conselho da República, ok? Legal. Pessoal, e aqui ó, na câmera de número 3, eu vou lembrar para você do tópico 2.3.3, onde eu falei das condições de elegibilidade. E aí você vai lembrar do seu pai, né? Você vai lembrar do pai do FINAC. Você vai lembrar do pai do FINAC. É, pleno exercício dos direitos políticos, alistamento eleitoral, idade mínima. É, além disso, domicílio eleitoral na circunscrição do pleito filiação partidária e nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado. Então olha só, veja, se liga no movimento. Isso é para você lembrar, para você não deixar de acertar perguntas que sejam feitas neste sentido, OK? Com isso eu vou encerrando a nossa aula de número 3, vai encerrando a nossa aula de número 3, convidando você para a nossa aula de número 4, onde eu vou dar uma visão sobre a organização do Estado. Beijo no coração, tamo junto, espero você na aula 4 do Saber Direito. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail. saberdireito.stf.jus.br Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br